É bom ter você aqui. É tão bom ter você aqui. Ai, meu Deus. Trouxe sua sunga? Claro. Eu nunca saio de casa sem minha sunga. É verdade. Eu nunca eu sei o também. que vai acontecer. Eu nunca saio sem meu fidental maravilhoso, que depois eu distribuo para as pessoas entenderem o que se passou no programa. Marcos Mião, eu já começo com você. Tem 30 segundos para defender a sua estadia aqui no programa. Brasil, eu gostaria muito que vocês pegassem o telefone e ligassem agora e defendessem. Eu tô vivendo a minha verdade aqui. O Brasil tá vendo. Eu não tô jogando jogo, eu não tô criando papel. Eu tô vivendo, sendo eu, e eu quero me divertir. Se eu ficar, eu juro que aí vocês vão ver o que vai acontecer. Aí é que vocês vão ver eu ficar muito louco. E eu vou botar pra ferver nesse negócio todo. Então me deixa aqui, por favor. Volta, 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 volta pra eu ficar. Ok! Muito obrigada, Marcos Mion. Permanência maravilhosa. Apresentador de reality, né? Eu já ouvi essas frases mil Caraca. vezes. O Brasil tá vendo! Brasil, se eu voltar, aí sim eu vou virar esse negócio do avesso. Não, eu vou ser o mesmo, mas o quê? Uma cabra? essa coisa, você é o mesmo não, ali. E por que, que não virou do avesso antes? E Isso ameaça quando vai embora. Agora, Mion, quando eu te chamei, você não estava nesse momento maravilhoso. Você estava passando perrengue. Você estava desempregado, vendeu seu jatinho, tinha só um odd de uma mansão. Quer dizer, eram um momentos muito difíceis para você. Só que isso fez com que você tirasse todas as minhas piadas sobre desemprego. Que você queria muito fazer. Não eram grandes piadas, mas era tipo assim, qual é a pior coisa de sair da Record? A pior coisa de sair da Record? Você não tem mais a Record pra ir. Porque a pessoa sai da Record, o ator da Globo, vai pra lá, põe o Mega Hair e faz uma novela bíblica com o Henrique Cristo. Quer dizer, são coisas que você me tirou essa capacidade de fazer. E você continua rico, mas se, se dinheiro fosse suficiente, o Faustão não tava preocupado com o VGTS. Então Sem é importante pensar. Sem dúvida nenhuma, são coisas pra gente pensar. É que a Record paga mal, né? Ou não? Depois a gente ver, é... vamos ver, vamos falar. Agora você fechou com a Globo logo no momento em que a Globo está fechando. Mas ninguém me avisou? Mas tudo bem, eu sou bom de fechar as coisas. É verdade. Eu fiz uma temporada do ídolo só. O Rodrigo Faro fez umas 10. Ele falou: pô, vamos por um Mion, fiz uma, acabou. Porra! É. A primeira fazenda que eu apresentei também era pra acabar. Só que devido ao, ao, ao... ao tremendo claro sucesso. Aí eles renovaram, mas também era a última temporada. Então, tudo bem, eu tô acostumada a chegar quando tá acabando e renovar. E é isso que a gente vai fazer aqui também. E é isso que é a gente isso vai fazer! É isso que a gente vai fazer aqui, eu tô aqui pra isso! Maravilhoso! E você também ganhou a Fazenda, que era do Brito Júnior, mas cavalo dado no solos-dentes. E agora... E teve um injustos aí no meio também. Que é uma pessoa injustas. Mas você... E agora chegou aqui para assumir o Caldeirão. Quando o programa for ao ar, você vai ter estreado, que o Multishow sempre me escrotiza com isso de cronograma. Mas como é que é assumir e reformar essa lata velha? Luciano, te amo. Eu vou estar em você, mas você mudou de ideia mil vezes? O que, é que eu posso fazer? Olha, Tatá, essa eu vou, te, eu vou responder sério, porque é uma oportunidade única na vida. E é. eu não tenho vergonha de falar isso. Eu tô realmente feliz, honrado e espero fazer um trabalho à altura. Salve de palmas! Agora, a gente não sabe como é que vai ser, porque a gente vai ao ar depois que você já vai ter estreado. Sim. Então vamos fazer versões. Tá. Tá? Então Fechado. agora a sua versão, o programa tá um sucesso maravilhoso. Marcos Mion. Tá, tá. Tá sendo incrível. É uma sensação uh, muito maravilhosa. Eu fui abraçado pelo público. A gente realmente explodiu a audiência. Anunciantes em todos os momentos do programa. Eu só tenho a agradecer a Globo. Agora, Marcos Mion, infelizmente, o programa não foi um sucesso. Você vai ter que dormir na sala da casa do Supla e vai ter que fazer um remake de Tita chamado Chiquitretas. Alô? Record? Não fala recorda aqui que aparece uma torre de peruca, pelo amor de Deus, um grande mega ré. Agora você tá empolgado porque. É a primeira vez que você pisa aqui. É a primeira vez que eu piso no, no Projac. Eu gosto de falar Projac, não me vem com o Estúdios Globo, não. Eu falei, não vai mudar o nome na minha hora. Na é... minha vez tem que ser Projac. Eu tenho o prazer de falar. Eu estou pisando pela primeira vez no Projac. Você... Projac. Projac. Essas palavras não cabem na minha que boca Que é então é Procu. É o. Quê? Nem é Projac. A gente tem que lembrar disso. Eu é, quero gente. testar isso. esse seu quadro Rádio Novela. É o seguinte: eu e Marcão faremos uma cena e você então terá que fazer a sonoplastia dessa cena. Me diz um lugar ali pra gente fazer essa cena. Você no portão da sua casa e ele na rua, tá bom? Assim? Tá. Com um devido distanciamento. Claro. É mantido aqui. Ah. Tá bom, então? Ai, meu Deus do céu, que lindo dia. Ah, Florinda, como está? Ah, bom, meu Deus. Eu vou abrir o portão da minha casa. É, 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 é. Merda, meu zíper rasgou. Aqui no interior é muito comum a gente não usar carro nem bicicleta, assim o nosso cavalo. <risos> <risos> meu cavalo tá fazendo um som é diferente. <laughs> Vai, cavalinho. <laughs> Carlinha, Carlinha! Hum. Oi! Tome um pouquinho de água, um pouquinho de água. Eu vou tomar um pouco d'água. <laughs> Pode falar. Ai, nossa, muito melhor. Dá Essa melhor, água caiu tá tá inteira em cima de mim. Carminha. Eu preciso passar esse spray para melhorar. <laughs> o vento é levou o meu spray! <laughs> Eu trouxe um periquito para te presentear. Vem, periquito! Papagaio. papagaio. Tá, tá bom. Periquito. Desculpa, papagaio. Papagaio. Ele, ele fala coisas incríveis. Papagaio, fale com minha namorada. Oi, Carminha. Tudo bem? É uma galinha, o seu papagaio. Eu trouxe um gravador com o sucesso de Roberto Carlos. Escute só, vou dar o play. Quando eu estava aqui. Espere, eu tenho um gravador com um funk maravilhoso. Escute esse funk! Olhando pra você! Roberto Carlos, sai do mostrou, meu gravador! Sentindo. Agora sim! Sabe o que eu achei melhor fazer isso aqui do que fazer isso aí? E eu tenho um gravador que reproduz a voz de Ney Torraca, veja! Alô! <laughs> Maravilhoso! Maravilhoso! Já trabalhou com o Neila Torraca? Quem? com o Torraca? É. Claro, muitas vezes. Graças a Deus, grande pessoa. Beijo pra você, Ney. Ney, um beijo. Nem te conheço, não te tenho intimidade, mas eu sou sua fã, um beijo enorme. Ney, vem pra cá! Vem pra cá, Ney. Vem! Vem, vem, Ney, vem, Ney! Ah, pra cá, Oi, Ney. Vamos ver, vamos ver. Ele tá lá, torraca, mas ele tá vendo tudo, né? Ele assiste aqui? Não. É. Okay. O quê? show? Ele assiste? Ele assiste o programa, claro. Muito Quem não show? assiste. Esse eu não assisto, eu trabalho você assim. Você também não assiste? Você não assiste? Não. É, é sempre show, assim, é. a gente não gosta Eu de, de, né? de qualidade, marca conteúdo, pessoas que gritam muito. Você gosta de se aqui. ver, não? É, você pegou no pontinho bom aqui. Pegou na delicadeza. E você acha que sempre pode fazer melhor. É, né? eu sou muito crítica. Você, você assiste? Assistir? Não. E de mim assistir? E se assim, assisti muito. Ah, meu amor, você é maravilhoso. Também é Você é muito rápida. Eu gosto de pessoas rápidas, assim, com raciocínio fantástico. É difícil de perseguir. Mas tá tudo bem. Não, você, você é incrível. Você é... é incrível, você é muito rápido. Fizemos uma novela, gente. Fizemos. Juntos. Um, eu tava falando sobre isso. Como, Como é é era o nome da novela? Em nome Amor da à lei. Vida. Amor à vida. Pensei que era em nome da um lei. Um nome super diferente, né? Igual são a todas as outras. Agora, você ajudou a construir a história da televisão. Que momentos você vê hoje em dia que são diferentes de quando você entrou para cá? A maneira de fazer a novela mudou? Mudou um pouquinho, eu poxa, acompanhei a evolução toda da Globo, eu e o falecido Armando Bogos, eu e o Armando conversávamos e sempre dizíamos, puxa, quando a Globo terá uma cenografia igual a que a BBC tem e as interpretações e os assuntos e tudo agora a Globo é uma emissora que faz novelas para o mundo, é. Não é? com cenografias fantásticas, interpretações primorosas e assuntos maravilhosos também. E atores como Rafa Witt? Hein? Atores como Rafa Witt? Meu marido. Ah, eu sim. Eu peguei sim, uma malhaçãozão seu... lá. Seu marido ele tá lá ao vite, né? Eu acho que eu trabalhei com o pai dele. Trabalhou? É, eu trabalhei que é com o pai. Bem todo parecido, eu fiquei até na dúvida. Foi o pai ou o filho? Vou no filho, sacanagem. A gente é casado, que não, merda! Não. Por que, que eu falei? Com o Tô filho, brincando. eu Meu certeza Deus. que não foi, foi com o pai mesmo. Foi com o pai, foi eles são pai. muito parecidos. Fez o shampoo foi naquela noite. 12 anos tem daquela... seu marido? Dozinho. <laughs> Perdão, doze. <12. risos> Você sabe, você tá aqui agora na Globo e saiu da Record. Eu quero ver um grande debate sobre essas emissoras no quadro debatendo-se! Tatá vai defender a Rede Record e Mion a Rede Globo. É... Eu acabei de chegar, gente. Por que eu vim fazer esse programa aqui? Eu primeiro? nunca estive lá. É. Primeiro tema é: quem tem o melhor elenco? Começa com Tatá, falando de Rede Record, 15 segundos, valendo. A Rede Record tem o melhor elenco porque são atores reciclados da Globo. Pessoas que foram demitidas, que a Bela Gil reciclou totalmente com alimentos orgânicos, pois peruca, pois um versículo obrigado. e assim. 15 segundos. A Rede Globo tem os melhores artistas, os melhores contratados que existem. Eles nem precisam de rede social, eles não precisam de nada. Eles simplesmente são, eles existem, eles já estavam aqui antes de nós. Ok, obrigado, puxou bem o saco. Cinco segundos. Mas lá são atores antes de Cristo. É uma coisa antiquíssima que, quando Moisés abriu os mares, saiu Sérgio Maroni e falou: Eu quero ser protagonista. Então ele foi chamado obrigado. pra lá. Salários. Cinco segundos. Nós pagamos o justo porque os nossos artistas merecem. Nós gostamos de fazê-lo sentir. Obrigado. Bem. Um Nós segundo. temos Roberto Justus, que nem artista Um. Uh. Um segundo. Roberto Justus não ganha salário. Obrigado. Novelas. Quem tem as melhores novelas? Começa com Mion falando da Globo. A novela da Globo conta com nomes como. Susana Vieira. Como. Tony Ramos. A Rede Record. Conta com todos como Sérgio Marone, Sérgio Marone e Sérgio Maroni. Não, desculpa, Deus, desculpa, senhor. Não tem um programa para entregar. Bebedouros. Qual emissora tem os melhores bebedouros? Mion. Olha, eu acredito que a Record tem os melhores bebedouros, porque nós já não trabalhamos mais com isso há bastante tempo. Aqui nós temos água de garrafa. 15 segundos. A nossa água é benta. <laughs> Próximo item: bandejão. Qual emissora tem o melhor bandejão? Olha, eu não tenho como não. Louvar o bandejão da Rede Globo Um bandejão que as, as bandejas são douradas E o cardápio é baseado na especialidade da família Petiscos marinhos Obrigado <laughs> Cinco segundos E nosso é bicho com arroz de pato Bispo com arroz de pato Melhores realities, começa com o Mion, valendo A Rede Globo tem os melhores realities Nossos realities têm audiência incrível São muito criativos E nossos realities são melhores porque não tem o Marcos Mion apresentando Ele aí apresentou na Record Ok, 15 segundos nós temos, nós tínhamos o melhor apresentador que agora foi para a Rede Globo e para pagar o salário dele, toda a galera que não foi demitida será demitida. Obrigado. De obrigado. A Cinco segundos. Cinco segundos. Ah, Maravilhoso. Ah, Esse foi debatendo você. Eu vou te falar uma coisa, era mais fácil fazer esse exercício quando a gente tava na MTV, viu? Não tinha nada, não devia nada a ninguém, era mais fácil, viu? Não, você é pavoroso, você é incrível. E eu falei as paradas, meu não falou nada. Eu tô processada, e você que vai tá pagar. Lembrando da sua experiência como ator, como apresentador, como cara gostoso pra caralho, uma série de coisas. Eu queria fazer um improviso com você misturando tudo isso. Agora é hora de dar sua sunga no quadro Roleta de Gêneros. Vocês vão começar numa Novela de época, você é um cavaleiro, e a Tatá é uma dona de fazenda, e é um vocês cavalo. se encontram. Olá, senhora. Ara. É um prazer poder estar aqui, finalmente conhecê-la. Ara, como é que você entrou nas minhas terras, sem avisar que estava vindo? Ora, eu sou o cavaleiro responsável pela segurança da terra. Ara. Ah, então pode entrar. Novela então mexicana. <laughs> eu vou abrir a porteira para que tu entres como quiser. Eu não sei se isso está preparada para o que está por vir. Mas Hector, Hector me contou a verdade. O que é O que ele disse? O que ele disse? Me diga, mas Hector. <laughs> Hector me contou que os feijões polaritos de tu e eu estão aqui para fazer que nós podemos fazer. Carajo, um não entendi carajo ah, nenhum. Não. Não. Filme de terror. Eu vim aqui atrás de você, senhora dona da terra. Ah, eu não sou uma senhora qualquer. Eu sou a pequena Chuck. Meu Deus! Sim! É ela! É! Ah. Ah. Televendas. E você agora pode comprar o seu maravilhoso mião portátil que você vai levar pra casa, levar pra onde você quiser. Você pode comprar por R$ 3,90, ali agora. Não perca, ainda ganha faca, ganha gosto, ganha dado uma chupada gostosa. Você ganha o que você quiser, nós só não é? Sim, sim, sim. E quando você pagar, é por isso. Não responda ainda, porque você ainda leva a grande Tata Werneck. Ela que está aqui, ela está pronta pra animar sua festa, ela está pronta pra cuidar da sua filha e dar de mamar, colocar no skate, no skate, tirar fotos e responder perguntas à noite através do seu Instagram. Você tem alguma dúvida? Chame Tata Werneck. Ela pode tirar todas as suas dúvidas e resolver os seus problemas. E ela corta a faca, corta você, o seu pau, e depois toma com você, você não precisa pagar nada por isso agora de já. Agora, seu Aria, você hoje em dia, você vê, tem uma galera que depois de um tempo a Globo põe para fazer professor da Malhação, de Biologia. Uhum. Você faria Malhação? Faria, como não? Vamos fazer agora então? Vamos fazer, vamos Esse fazer. Esse é o quadro malha voa É o seguinte, vai fazer agora Malhação na versão em que você primeiro começa com meu filho fazendo adolescente e quando o Marcão mudar, eu viro sua filha. Mamãe, eu gostaria tanto de sair pra jogar bola, mãe. Não vai jogar bola, tá com notas péssimas no vestibular, fico o dia inteiro no gigabyte, fumando com a galera. Não, mas... Mãe, nada disso, mãe. Eu queria... eu, eu, eu prometo que eu posso estudar a partir de hoje, hoje é um jogo muito importante. Então eu quero ir a partir de hoje, depois eu vou estudar. Por favor, cara, a partir de hoje eu quero ir, eu prometo que eu vou estudar pra caramba, por favor, cara, por favor. Que é isso? Tá pensando o quê? Não vai não, senhora. Tá pensando o quê? Que isso aqui é a casa da sogra? você faz, entra, faz o que bem entende aqui. Nem pensar! Gente, você não me entende é aí, que... Não entendo! Entenda, mamãe, que eu deva fazer uma coisa dessa. Não vai, não de vai, Deus, Deus, não vai! Porque... Quando eu digo não, é não. Não, não, mas não por quê? Sabe por que eu digo não? Ah. Porque você merece isso! Vê se isso é pose que se passa dentro Gente, do seu pai! Gente, qual o problema com Mamãe, eu sei. Eu não que pose é essa nada, que se faz? Essa é coisa que faz? o que, que eu faço, mamãe. Deixa eu ir, mãe. Deixa, deixa eu ir. Por que, que eu não posso sair, cara? Você não sai de casa, hein? Você vai ficar uma semana de castigo. Por isso que eu não vi você na janela olhando pro vizinho. Não, na janela? Você tava amiga, na janela olhando pro vizinho. Eu não vou sair pra nada, vou ficar aqui. Porque você não pode sair. Você está de castigo. Uhul! Mas que falada, casada, que nunca uma coisa tão complicada na minha vida. Que história é essa? E você começou numa época muito distante da tecnologia, não tinha essa coisa de e-mail celular, e agora vai ser é uma estrela do mundo tecnológico, do mundo digital. Como é que foi essa, quando é que você descobriu que esse era o universo que, que te satisfazia, que te interessava? Na verdade, quando surgiu essa pandemia, eu tenho eu, eu uma assessoria. Ele falou pra mim. Aí você tem que colocar sua página no Instagram, você tem todo o direito, tem que fazer. Você é um ator, tem que estar, sem, tem que estar em evidência, tem, enfim. E assim foi feito e deu certo. Deu super certo, você é um fenômeno nas redes sociais, você Felizmente, é um sucesso. Tá Isso mudou, por exemplo, na sua época quando você começou eh, as novelas. Você não tinha esse termômetro tão imediato das redes sociais de saber o que faz sucesso e o que não faz. Tinha não, era tudo assim muito rudimentar, né? O a começar pelas câmeras, né? As câmeras tinham um barulho característico para mudar de lente. Então, quando é pacto, você estava em plano americano. O tentava, ah. no geral, tanto que era close. Quem conhecia isso muito bem era a falecida Iona Magalhães. Ela sempre me dizia, ah, quando der esse estalido aqui, pode se preparar que você está em close. Caraca. E a gente buscava as luzes, as luzes não eram tão aprimoradas. O som não era tão bom como agora. Eram, eram os primórdios da televisão, onde se fazia chuva até com regador. Você aprendeu a fazer aquelas dancinhas de TikTok? Ah, eu aprendi. Aprendi a fazer aquilo com duras penas, hein? Esse é o quadro Lambari. Solta a música. Você dizendo que o casamento é uma instituição falida. Menina, você anda lendo umas coisas estranhas. <laughs> o Agora, mas eu não diria isso, não. Quando há amor em tudo na vida, tá salvo. Tudo tá salvo. Desfaço essa. essa e, Rafa, eu te amo. Eu nunca falo que eu te amo aqui. Mas eu te amo muito. Muito obrigado, igualmente. Ah. Agora você beija. Por... <laughs> Também te amo muito. É, obrigado, igualmente. <laughs> Tem algum medo? Eu tenho medo, como todo mundo. Nossa, e como tenho medo? Medo das coisas, medo de, de, de do, do que eu não eu, quando eu não, não domino uma determinada coisa, eu tenho sinto muito medo, sim. Como todo ser humano. Eu eu sou igual a todo mundo. Eu respeito a todos indistintamente, seja em que sentido for. Isso veio da minha educação. Minha mãe me educou, meus pais, meu pai. Eu fui muito bem educado quando era criança. E uma das coisas essenciais que eu carrego para a minha vida toda foi o que eles me disseram, que a, a liberdade da gente termina quando começa o domínio do outro. Pode crer. Maravilhoso. E você tem uma família incrível. Obrigado, é... você também. Um... Obrigada. Mas eu doei a Clara, sabia? <laughs> Ah, me ofereceram uma calçadinha e um tênis foda desse, eu não vou dar uma criança, querida, ela que entenda onde vai morar. A gente tá sempre uma deslumbradinha, não, dá não? quando faz sucesso? Cara, eu acredito que sim. Não necessariamente uma deslumbrada gigantesca, mas é que eu tive. É muito sucesso muito cedo na minha carreira. E realmente, ó, até eu ter o Romeu, eu, era, eu falo isso sempre, eu era um cara muito egocêntrico, eu era um cara muito focado na minha carreira, eu queria só conquistar, conquistar, né, ter o reconhecimento e criar, e, é, meu, o meu único foco era esse: era a minha carreira, meu, meu nome, o que eu estava criando. Mas quando o Romeu chegou na minha vida, é, nossa, foi uma mudança muito radical nesse sentido, assim, muito. É uma grande sabedoria isso, na verdade, você entender que não é sobre você as coisas e eu falo isso bastante que se você acha o seu propósito você acha uma coisa que te dá um prazer e essa coisa só traz benefício para você não é o seu propósito não é o que Deus separou para você porque o propósito ele só vale quando a outra pessoa precisa que você faça aquilo Deus mandou te dar uma indireta para mim não mandou não foi um recado de Jesus pra mim não? Ele falou aqui rapidinho. Falou pra ele. Ele Baltestima. falou. No é porque eu não conhecia a Suzana, conheci a Rafa Witt. Fazia ah, para, malhação. Tô brincando. O Rafa é maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. cara, maravilhoso. É Vocês são maravilhosos. Agora, você é um cara bastante malhado. E eu tenho curiosidade sobre você. Ah. Será que eu posso te dar dúvidas sobre academia? Academia. Eu... sobre academia num quadro maravilhoso chamado Malhado ou Molhado. Maravilhoso. Você prefere treinar em grupo ou só você e seu personal? Nunca treinei em grupo. Nunca treinei em grupo. Não, eu sou um cara focado. Eu já treinei em grupo, dispersa. aí alguém deixa o peso cair. Isso, estraga tem que pegar o clima. com a boca. É, é, é difícil. Não é pode difícil. pegar o peso com a boca. É complicado. Você é a favor do pré-treino pra durar mais? Ah, sou. Gosto muito de pré-treino. É fundamental. Quase tomo todo dia. Pré-treino? 30 é. anos de casado, pré-treino até hoje? Pré. <laughs> Ué, essa não tá fechando pra mim? Pra sair pra treinar, o pré-treino é bom, né? Caraca, isso que falta, falta pré-treino na minha, na minha série. Você tem que botar pré-treino, é fundamental. Começa a formigar o bigode, formiga aqui um pouco a barba, o coração tacaraca, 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 tacaraca. Tem Preguiça de pré-treino. E a perna começa a ficar assim, ó, dando uns tremelique. Aí cê... Pode ser dengue, mas também pode ser pré-treino. Pode ser um infarto, né? é. Não, então, mas aí ser. o que acontece é quando você entra pra treinar, você quer devorar os pesos. Isso que tá faltando, é isso é. Brasil. Caraca! Pimentar um casamento com pré-treino. Rafa, pré-treino. Rafa, eu vou chegar hoje, eu não vou esperar nem. na portaria do condomínio. A galera toda assistindo, eu pré-treino, me Mion pediu e aí eu faço mais um filho. Você higieniza o couro sempre antes de, de utilizar? Não, ali, entendeu? Tá, vai malhar É muito importante Eu diria que é fundamental higienizar o couro Antes do uso da, do exercício Afinal de contas é, Você não sabe quantas pessoas usam. Sentaram ali, você não sabe E de repente, poxa vida De repente tem muita gente que já passou É verdade Tem que higienizar o couro Você já nem. precisou aliviar a carga no meio? Ah, já já. E voltou mas, a treinar depois? Não, já, mas eu continuo treinando. Ah, não pode desistir ah, do treino. Não, avião! Não, tudo bem, você pode tomar uma água, fazer, né? Não, mas você já aliviou a carga e continuou treinando? Depois que você rec ah. rec recupera, sabe? Porque aí você pode também mudar o grupo muscular, beber uma água, pode nunca é demais tomar outra dose de pré-treino. Ah, você toma, você toma dose. Ah! Ah tá, tá. É? Uma outra. suplemento, mas não. Não, do pré-treino. Ah, do pré-treino. O suplemento é. também, mas do pré-treino. daí Não, depende. suplemento, você não, não sabe que eu tô falando de suplemento. O suplemento não. é... Meu Deus, não consigo malhar hoje, vou tomar um suplemento. Já aconteceu também. Não, acho que você não tá falando uma coisa que eu. Já? Ué, já? Claro. Qual homem nunca tomou esse suplemento? Aquele que tipo, Osmar Prado usa? Osmar Prado? É, a gente não tá falando a mesma coisa. Osmar Prado, eu não tenho ideia de que suplemento Osmar Prado usa. Cid Moreira, pra ele treinar, ele precisa tomar um suplemento. Ué, eu tô falando. Esse ah, já suplemento. Tomou? É claro, esse, tô falando desse suplemento. Ah, é? Que, você acha que Que homem que nunca tomou? Eu acho que o Rafa nunca tomou. O Rafa tem que mandar, é, ele, ele, que mandar ele parar de treinar? É, ele nunca tomou. Não. Pra me comer, né? Que é complicado, né? Nunca Aí ele tomou o um negócio. Você não toma o suplemento pra conseguir treinar. Você tre toma o suplemento pra treinar melhor. Então, por que não forte. toma todo dia o suplemento? O que tem que ver essa essa galera aqui, porra, que, porra, que malha mal pra caralho? Ué, porque daí morre, né? Ah, entendi. E eu sempre termino esse programa com um checklist de sexo. Ah, sim. Posso fazer? Pode fazer. Sexo é vida. Esse é o quadro Aribe Opa! Aribe Opa! Vamos ver. O seu circo é mais tradicional? ou ousado como o circo de Soleil. Olha, a ocasião porque ninguém se, se eu fizesse, por exemplo, ninguém trabalha sozinho num picadeiro, né? Sim. Então, às vezes ele pode ser tradicional, mas às vezes pode ser o circo de Soleil. Pois não? Depende do de, dia, depende é, do público. Depende do público. Isso. <laughs> e depende de parcerias. E desculpe perguntar isso, mas o seu o seu picadeiro, ele fica sempre armado? Se, o meu brigadeiro não. Sempre... O picadeiro fica armado? Ah, O picadeiro fica armado. Não, não fica permanentemente armado, porque a função começa às 20 horas. Começa... Antes, durante as funções, sim. Durante as funções tem um picadeiro funções, armado. o picadeiro está lá. Você curte <laughs> ser anunciado pelo locutor do circo ou entra direto e faz teu número? O anúncio é importante, né? Alô, alô, vai começar! É! Maravilhoso. O lona ou se apresenta tranquilamente num céu aberto? Aqui, céu aberto, vamos fazer nosso circo ou não? Tem que ser numa lona. É, pode ser uma lona. É. É, e dependendo do horário e das circunstâncias, da geografia do circo, pode ser também ao luar. Já teve apresentação de circo ao luar? Meu amor, 88 anos. Quem passou pela vida em brancas nuvens, não viveu, não passou. Maravilhoso! Já foi conferir uma vez, achou que fosse ter uma noite de circo boa, achou que fosse conferir um número bom, chegou na hora era puro ilusionismo. É. Você fica imaginando, imaginando um grande número, e aí é a marcosa, não é nada é nada. Aí vai para casa lamentando o dinheiro da entrada, né? Já foi ah. acender o pavio, o seu pavio e o homem bala, infelizmente não subiu. Não me recordo disso, não. Mas Pô. deve ter acontecido. Agora já estou me lembrando. Vai não dizer que eu sou. Você vai dizer, ah, ele é o Bambam, ele nunca acendeu o pavio, acendeu o pavio e depois apagou. Não, não aconteceu sim. Ah, já aconteceu, claro. Aliás, acredito que com muita gente também. É, Rafa, é, é despítima é, de do nada. Isso. Contorcionismo. Faz contorcionismo na hora do show? Faz tudo para agradar? Contorcionismo, contorcionismo até que é interessante. É, Bom, pode ser. É. Pior pro dia seguinte, né? Porque <laughs> quem tem problema no ciático, coisa parecida, é que assim, é né? não pode fazer esse número. <laughs> como é que eu, Deus, como é que eu pergunto isso pro senhor Ari Fontoura? O senhor, ah. em casa, normal, o senhor ainda descabela o palhaço? Ou descabela sei? o palhaço? Sabe, sozinho. Sabe o que é essa expressão? Olha, minha filha, não dá pra descartar essa possibilidade, não. De repente você vira cabeleireiro. Isso é maravilhoso. Já aconteceu de um dia você falar, caraca, hoje o circo vai ser muito bom, armou a tenda e não teve público? Já, várias vezes. É, uma pena, né? É A coisa pior que tem pro ator é chegar no teatro e não ter público pra aplaudir, né? Mas fica a esperança de um dia seguinte e da outra sessão. A sua. Com todo respeito, senhor, por favor, só Deus sabe como eu te respeito. Varinha é mágica. Se é mágica, não. Não. Faz truques normais. É, é. É trivial. Trivial, trivial. não né? é nada muito. É como Rafa, eu sempre é. o Rafa. Ai, meu Deus, não tem como perguntar isso. E você falou varinha, né? Varinha. Engraçado. Não, a sua varinha, né? É. Porque ela faz você mágica, entendeu? Colocou no diminutivo, você tá não, querendo me varão. prejudicar. Não! Você falou é varinha. A sua você podia ter com a sua vara, a vara de a condão. Sua... Não, mas tudo bem, tudo bem. Mas se falar assim, poxa, quero bis. Você fala, não, gente, já fiz, já tirei a maquiagem, não fala não. Bis é uma palavra que eu deveria ter ouvido há uns 30 anos atrás. Quando alguém vem com um patatá, você já manda um patatá, muita brincadeira.